primeiro-ministro israelense Benjamin Netanyahu voltou a comentar as declarações de Lula comparando as operações em Gaza ao Holocausto e disse que o presidente brasileiro desonrou a memória dos judeus mortos pelo regime de Hitler. Ele diz, Netanyahu disse, abre aspas, hoje o presidente do Brasil, ao comparar a guerra de Israel em Gaza contra o Hamas, uma organização terrorista genocida como o Holocausto, o presidente Silva desonrou a memória dos 6 milhões de judeus assassinados pelos nazistas. Ele demonizou o Estado judeu como o antissemita mais virulento. Ele deveria ter vergonha de si mesmo, disse Netanyahu, afirmou, né, em um discurso televisionado. Muitas vezes falamos sobre a história antissemitismo e dizemos como é que podem essas mentiras que foram feitas contra o povo judeu, essas falsidades extraordinárias, esses ataques inacreditáveis que não têm base nos fatos, acrescentou Netanyahu. Mais cedo, o ministro Netanyahu afirmou que as falas do petista banalizam o Holocausto e tentam prejudicar o povo judeu e o direito de Israel de se defender. Comparando Israel ao Holocausto nazista e a Hitler, cruzar uma linha amarela, diz Netanyahu. As declarações de Lula foram feitas ontem, domingo, durante uma entrevista ao jornal, a jornalistas, né, no hotel que está hospedado em Addis Abeba, na capital da Etiópia, sobre o que está acontecendo na faixa de Gaza com o povo palestino. Não existe em nenhum outro momento histórico, aliás, existiu quando Hitler resolveu matar os judeus, disse Lula, fecha aspas. A Confederação Israelita do Brasil divulgou, então, mais cedo, uma nota em repúdio às declarações de Lula e classificou a fala do petista como uma distorção perversa da realidade. Afirmou ainda que as falas ofendem a memória das vítimas do Holocausto e de seus descendentes. Já o grupo terrorista Hamas agradeceu a Lula pela declaração que classificou como precisa. Então, veja bem, né? O ministro, né, o primeiro-ministro de Israel, Benjamin Netanyahu, condenou essas palavras de Lula e condenou forte, que ele está colocando o pé na linha vermelha, né? É muito forte isso. Mas o grupo Hamas, que é um grupo terrorista, agradeceu Lula pelo comentário que Lula fez. É isso aí. Direto da redação do Papo Digital News.